realmente conseguiu vencer o jogo e tem méritos. Pela segunda vez o Ronaldinho chega nessa decisão e não é feliz, mas está ali como um grande profissional. O goleiro, olha só, olha a admiração que existe. Pediu a ele a fita do cabelo. Eles querem beijar o Ronaldinho. É impressionante o carisma do jogador. Talvez tenha faltado um pouco mais de brilho durante o jogo, mas foi brilhante na cobrança da falta. Fez parte daquilo que se esperava dele. Eles querem as chuteiras do Ronaldinho. Eles querem a camisa do Ronaldinho. O carisma desse craque brasileiro. فريق مغربي عربي لأول مرة في التاريخ رونالدينيو يعترف ويقول على الطريقة الخاصة cry. So many grown men cry, and on the streets, there's a way.